Então hoje nós vamos conferir as novidades da semana. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo aqui no canal do Ney. E vamos avaliar aí o que chegou e para dar algumas dicas quanto possível aí para vocês, beleza? Inicialmente não tivemos muita coisa, aparentemente, mas até que a semana tá boa também. Pior do que as duas últimas semanas, é um pouquinho difícil, né? Para agitar a caixa. Para começar, vamos falar do novo cosmo que foi inserido aqui no Saint-Seiya Awakening. Estamos no novo cosmo, né? Então teremos que ir no novo cosmo. É o novo cosmo que a galera chama de impressão espiritual para dano físico, né? Então da defesa física aqui, da PV e resistência a dano físico. É um cosmo totalmente voltado para quando o meta estiver com dano físico, né? Aqui a gente vai ter vantagem, por exemplo, contra Thanatos, Hypnos e por aí vai, embora eu acho que a ascensão do dano cósmico vai vir agora com o Lune, né? Então é outros 500. Mas já falando dos tiros que eu pretendo usar aqui no nosso Lune de Ballroom, eu pretendo, na verdade, dar 40 tiros diários, tá? De hoje até domingo. E na segunda-feira eu estouro, até se eu não tiver conseguido pegar ele nas 40 diárias. Falando também que nessa semana não teremos vídeo de invocações aqui do canal, né? Porque aqueles vídeos de invocações demoram pra caramba. E eu vou deixar gravado no meu segundo canal, tá? Vou deixar o link na descrição, Nameplay CL. Eu acho que é isso, Nameplay CL, Corques e Lives. Que eu vou migrar as lives, né? Essa semana a live vai ser desse canal, mas a partir da semana que vem, talvez, vamos conferir aí, eu vou migrar as lives para lá e para roxinha, que eu já vou fazer live hoje também. Os dois links estão tá na descrição, se você quiser dar uma moral para mim nesses dois novos canais, deixa lá, segue lá, né, na roxinha, e quer Nameplay SS, e se inscreve lá no outro canal, Nameplay SL, porque lá eu vou fazer corte das lives, igual, por exemplo, eu já pretendo fazer corte do PVP que eu fiz ontem do Milo, e já vou postar lá no canal, né? Só tô esperando o YouTube renderizar, que demora um dia, 2 dias para renderizar, pelo não sei por que, os meus vídeos de live. Aí, quando eu renderizar, eu vou postar lá o PVP que eu fiz com o Milo, para quem não teve a oportunidade de acompanhar a live que eu fiz ontem à tarde, pelo menos vai ter um pouquinho do que eu brinquei lá. Então, vai ser uns vídeos bem mais simples, né? Só vai ser corte mesmo da live, mas quem sabe o conteúdo agrega aí alguma coisa, beleza? Então, não esqueça de conferir lá os dois links na descrição para você dar uma moralzinha. E eu devo começar a fazer live lá na roxinha assim que você estiver vendo esse vídeo, beleza? Então, vou ficar lá até umas 11 da manhã, talvez. Aí você já fica ligado nesse esquema aí também, beleza? Que se você tiver alguma dúvida referente ao evento, cola lá e eu vou fazer minhas 40 invocações lá também. Prosseguindo aqui, vamos falar aqui do nosso Lune. O Lune, ele tem um modo história dele, né? Básico, a gente vai pegar esses itens aqui, os capítulos solene, que a gente vai fazer as trocas. As trocas aqui não estão tão interessantes assim, então básico, né? O correr atrás aí dos fragmentos de habilidade, gemas avançadas. Todos esses itens aqui são os itens que a gente dropa com mais facilidade, exceto o cupom, né? Mas assim, aí fica esse critério do que você está precisando mais aqui. É, Guia Estelar, chegou a terceira temporada do Guia Estelar, né? Para quem viu aí os meus vídeos de giro da conta, né? Que segunda-feira. A do mês passado eu perdi, velho. Que viagem. Eu esqueci de upar lá o Guia Estelar. Acrescentou alguns personagens, foram bem poucos agora. E aí você tem a oportunidade de upar lá e ganhar restituição. Eu vou fazer isso no lá na live também, tá? Brincar aqui, mas se chegar aqui, ó. Aqui, por exemplo, foi acrescentado o Radamantes, por exemplo, que eu me lembro, tá certo? Eu não me recordo muito bem. Aqui foi o Deus Hades e a Mayuri estava aqui, eu não me lembro também, mas só tá lá o Deus Hades. Aqui foi acrescentado quem que foi acrescentado aqui? A formação da os Cavaleiros Negros, o Borboletão também, eu acho, tá? Já que eu não upei, aqui temos os Zeros, tem os Cavaleiros Negros, Asterion, o quem é esse? É o Dante e o Minos, eu acho também. Aqui foi acrescentado, acho que o Shun MM e a Pandora, se eu não me engano, o Lime, eu tenho certeza que não tava aqui, nem a Luna, nem o Kiki. Que eu sei porque isso não tinha liberado aqui. Aqui vai ficar melhor, né? Pra eu liberar. Então aqui provavelmente vou ganhar uma restituição daqui. Porque aqui tá bem flop também. E aqui já voltamos, né? Então esses aí foram os acréscimos da Vontade Estelar. Upando aí essa semana você terá a oportunidade de ganhar uma restituição aí. Inclusive o novo Cosmo já tá aqui
Beleza, e de resto são baúzinhos mesmo pra o quê? Oitavo sentido. É, show de bola. Bênção das Estrelas, aqui é mais voltado para oitavo sentido, para vontade estelar, né? Eu só comprei esse aqui de 10. Esses itens aqui, ó, de 60% e tal, 50%, 40%. Poderia até valer, mas eu nem ligo, então, sei lá, eu não sou o cara melhor para falar se isso é bom ou não. Eu acho que é bom por causa do preço, mas como eu não upei minha vontade estelar, eu não sei qual que são a dificuldade dos recursos dos levels mais altos, tá? Então é por isso que eu ainda não sei o tão bom que isso vai ser. É, vamos lá, bênção da luz, é acesso diário pra gente conseguir aqui, de boaça. Lembrando que o vontade estelar libera a partir do level 55, tá? Se você não está no level 55, caso você chegue até, sei lá, quando que dura o evento aqui? O evento vai durar 5 dias, até domingo. Então, ou é domingo ou é sábado, hein? 14, 15, 16, 17, 18, 19. É, 5 dias você consegue liberar esse evento aqui, acredito eu, beleza? O treinamento que bugou, né? Eles falaram que iria corrigir assim que chegasse. Eu não fiz o treinamento ainda para saber se tá bugado ou não, mas ok, aqui eles estão dando praticamente um livro, né? 10, 20, um livro. Bom pra caramba, né? Então a gente vai liberando os cursinhos aí na medida que vai passando os dias, se eu não me engano. Acho que a cada 2 dias libera um curso aqui, que eu me lembre, né? Então vai liberar mais um sexta e o outro no domingo. A Roda da Fortuna, né? Aquela coisa que a gente sempre tem uma expectativa de pegar aí alguma coisa. Vamos rodar ela aqui então. 4 vezes, que eu recomendo para todo mundo. Você gasta aí 70 diamantes e 2 vontade estelar. É alma estelar, melhor dizendo. Então foi. É isso aí, eu não faço muita questão. Caramba, velho, vem pedra de ativação toda hora. Tipo assim, pedra de ativação é a mesma probabilidade do murmúrio. E já é o terceiro mês consecutivo, se eu não me engano, que vem pedra de ativação. O murmúrio tá com drop rate pior, será? Tá ok, eu gostaria das 3 gemas temporárias e vigor, não. Não quero farmar agora. É, o Uni também é bom aqui, a gente economiza aí, sei lá, uns 5, 10 tiros, né? Pegando ali o Uni, caso o Uni venha por fragmento na minha conta. É isso, aqui temos 5 almas estelares, não vou gastar, porque 5 almas estelares é quanto? 240, acho que dá uns 300 diamante, aí não vale 3 temporária, né? E piorou se fosse vigor. Então é isso daí. Morreu aqui, mais uma vez sem murmúrio. Preciso de 20 para liberar a minha Afrodite, né? Level 5. Total gasto, está sempre aí. Subida de nível. Temos aí também missões, né? Para fazer de sublevel, ruínas. Acesso a mensagem para quem está logando todo dia. Mais um. Referente ao treinamento do Lune, ainda não apareceu o treinamento do Lune aqui, tá certo? Então não tem como falar para vocês quais são os upskill dele, então isso aí vai ficar devendo, vai ter que ficar olhando o manual aí assim que ele chegar. Antigamente vinha, né, o treinamento já na atualização, parece que o treinamento vai chegar 10 da manhã. De qualquer forma, eu espero que vocês estejam curtindo o vídeo, para deixar moral pro canal, deixando seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Já vai estar também disponível aqui a compra dos seus 2 bilhetes. Lembrando que aqui é o PVP Melee PVE, eu já compro aqui também 2 Doritos. Jogando ou não, eu acho que vale a pena você comprar aqui 2 Doritos, que é só 300 diamante, enfim. E aqui, esse evento aqui, eu já tenho o PVP Melee dele, tá certo? Eu vou deixar um link do PVP Melee eu sofrendo lá contra o Ike Divino, quando o Ike Divino era meta, pra quem é das antigas aí, vai saber como é que é. Pra quem é novo, vai ver como era bem tenso enfrentar o Ike Divino antigamente. Então vou deixar ele sugerido nos cards. Em resumo, você vai ter um baú como 7º personagem. E se esse baú for eliminado, você ganha uma espécie de buff. No vídeo que eu tenho gravado no canal, ele dá aquele buff de redução de custo de energia, né? Diminui 1 de custo de energia em todos os meus personagens. Não sei se esse buff tem mais buff, né? Mas enfim, no vídeo vai ser esse. Se vocês quiserem ver mais um PVP Melee e tal, o link na descrição desse PVP Melee. Reforço que mês que vem também o PVP Melee, se seguir o cronograma, vai ser PVP, tá bom? Que é o 4x4. E aí em dezembro teremos PVP Melee de PVE, né? Que vai ser o Poseidon, para quem fica guardando aí os seus tickets para o PVP Melee PVE. Inclusive eu já tenho o vídeo também de, como fala?
retrospectiva de todos os PVP Melee, tá certo? Só pula lá o de aniversário, que foi especial. E lá vocês vão conferir a ordem de todos os PVP Melee que tivemos aqui. Eu vou deixar também linkado nos cards desse vídeo, tá certo? E pra quem quiser ver também eu jogando lá na roxinha, não esquece de acessar o link aí, tá certo? Eu vou jogar de 9 às 11, que eu devo jogar lá. Aí eu devo fazer só coisas PVE, só tem coisa PVE, né, pra fazer nesse horário. Mas aí eu fico trocando uma ideia, tirando dúvidas, e eu vou encerrar também a live fazendo as minhas 40 diárias. Então cola lá se você quiser bater um papo comigo. E hoje eu não sei se vai ser live à noite ou à tarde, eu ainda tô na dúvida, talvez seja à tarde, eu faça aí tipo de 2 às 4 live aqui no YouTube mesmo, tá certo? Lá jogando Duelos Galácticos com vocês também, fazer 2 horinhas de live com vocês somente nos Duelos Galácticos, testando aí alguns times com Saga, né, que a galera tá, ontem pediu pra jogar com Saga de Gêmeos. Vamos jogar com os 12 Gold aí, os mais free to play, tentar montar uns times e vamos ver o que que saiu, né? Que ontem eu joguei com Milo, joguei com Doku, joguei com Mu, ficou legal lá a live fazendo PVP com esses times. E aí eu vou tentar montar time com personagens sem ser tudo SS, beleza? Os mais fáceis de conseguir. Então, cola na live, esse horário aí de 2 às 14, beleza? Então vou ficando por aqui. Bom farm pra todos e, claro, sorte também pra pegar o banner e nos vemos... Ah, e antes de encerrar, né, já cortando eu aqui também, referente ao Lune, eu recomendo só pra quem tem mais de 60 gemas avançados, por exemplo, ir atrás do Lune, tá certo? Porque você ter mais de 60 gemas avançados é muito importante pra você conseguir mais de 400 gemas avançados mensais na sua conta, né? Que eu expliquei no vídeo da semana passada, vou deixar ele linkado nos cards, como eu faço essa treta toda de conseguir mais de 400 gemas avançados, e um deles... que facilita essa meta é rodar o gato da fortuna full. Eu acho ele muito mais importante, lembrando que a gente tem Thanatos, temos Hypnos, temos Cano de Gêmeos, temos Shun MM, que eles retornarão. Eu acho ele bem melhor, todos esses, do que o Lune. Então, se você não tem algum desses personagens, vale muito a pena você skipar o Lune, juntar gemas para o gato da fortuna e juntar gemas para esses personagens também, Wood Seals e por aí vai. E essa aí é a minha dica do banner, tá certo? Se você tem umas 500, 600 aí, por exemplo, ou até 400, lógico, você pode dar aí seus 60 ou 100 na semana, mas isso aí não vai comprometer o gato se você skipar os próximos 2 banners. Mas o mais importante é sim o gato, no meu ponto de vista, principalmente se você for free to play, beleza? Então, encerramos com essa dica. Qualquer vídeo sugerido que eu falei nesse vídeo tá nos cards, também tem esses vídeos sugeridos aí na tela, e claro, nos vemos no próximo vídeo, e quem sabe também na live, lá na roxinha, na parte da manhã, e aqui no YouTube, na parte da tarde. Valeu e fui!